E aí, meus amigos, estou aqui com um amortecedor aqui do Kia Soul, tá? Esse daqui. E dar uma dica para vocês que vão trocar o amortecedor, COFAP para esse veículo não é aconselhável, porque é um amortecedor muito duro. Portanto, o meu deu uma folga na haste aqui, tá? Uma folga nessa haste aqui em pouco tempo. Não é muito aconselhável, não dá muito certo para o carro não. O ideal o amortecedor original, algum outro equivalente ao original. Mas quero dar uma dica para vocês hoje, mostrar sobre um dos barulhos, tá? Crônicos, um problema crônico que dá no Kia Soul. É um barulho que dá na suspensão. Você passa em rua esburacada, que é aquele toque, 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 que barulho chato dentro da cabine. Vou mostrar para vocês uma das causas, após o coxinho, além de ser o coxinho e o prato superior, uma das causas, tá? Bieleta também costuma dar esse barulho também. Só troca essa bieleta aqui, ela tá boa. Esse daqui é o seguinte, vou mostrar pra vocês, ó. Esse aqui é um rolamento do prato inferior. O que acontece com o tempo? Ele perde a lubrificação aqui, nessa parte interna. E ele fica pesado para girar. Com a pressão da mola aqui, ele fica mais duro ainda. Aí, ó, tá vendo aqui, ó? Olha a diferença agora de um rolamento novo. Vamos lá, ó. O que acontece? Ele ficando com pouca lubrificação, ele vai girar aqui o corpo todo no prato, ó, no prato inferior. Ao invés de girar a parte de cima, ele vai girar esse corpo todo. Pode-se ver aqui que tem a marca aqui, ó. Tá vendo o desgaste aqui da pintura do prato por conta do rolamento ficar girando aqui. Até em cima do rolamento tem um desgaste aqui, ó. Tá vendo? Vocês observarem, um risco, tá vendo? O que acontece? Ele girando aqui, ele cria uma folga aqui no prato. Vou mostrar vocês. Olha só o barulhinho que faz. E esse barulho dentro da cabine, como fica, ó. Olha só. Aí você passa no buraco, ó. O calçado então piorou. Viu o barulho? Olha agora o rolamento novo. Ó, mesmo procedimento. Viu? Não gira, ele fica firme aqui. E além dele girar a parte superior somente, ó. Olha a diferença. Agora vou mostrar para vocês o desgaste também que ele dá aqui na haste, tá? Ele gasta tanto ali como na parte interna. Olha só, vamos lá. Ó. Olha só que folga violenta, gente. Aí quando você passa no buraco, isso aqui vai lá para dentro da cabine, ó. Esse barulho na haste no amortecedor parece que ele amplifica esse barulho e incomoda muito. Quem é o proprietário do veículo sabe o que eu estou dizendo. Olha só, vamos colocar agora o rolamento novo. Vai ver a diferença, hein? Portanto, ó, olha aqui. Ó, ele entra mais firme aqui. Ó. Viu? Olha esse outro. Ó. Então, o ideal, pessoal, vocês um certo tempo fazer uma manutenção no carro e verificar como está a situação do rolamento do prato inferior, tá? Se tiver falta de lubrificação, lubrificam ou troquem o rolamento por um novo para não ter esse problema, tá? Então fica a dica para vocês, tá, pessoal? Então, se vocês gostaram do vídeo, deixa o seu like, não esqueça de dar like não, tá? Aos não inscritos, se inscrevam no canal. Os inscritos, verifiquem o sininho de notificação para que o YouTube venha notificar vocês quando eu postar mais vídeo. Então, forte abraço a todos aí. Até mais.